meu objetivo hoje aqui é apenas dar um pequeno resumo introdutório daquilo que foram as principais conclusões sobre este setor no estudo, para que depois seja mote para a vossa discussão e que se possa trazer aqui muita informação interessante e partilhar a realidade daquilo que o setor não alimentar, de retalho não alimentar, tem passado nestes últimos tempos. De forma resumida, percebemos que o retalho não alimentar teve uma diminuição em termos de volume de negócio alargado. Ou seja, 75% das empresas do retalho não alimentar assumiram que tiveram uma redução no seu volume de negócio. E de que forma é que tiveram algum contributo no combate à pandemia? Esse mesmo peso, não quer dizer que seja o mesmo, mas 75% das empresas de retalho não alimentar disseram que o contributo que deram foi a disponibilizar refeições neste momento tão difícil. A terceira característica que o retalho não alimentar salientou foi de que as empresas sentiam-se um bocadinho abandonadas e achavam que os apoios que estavam a ser dados eram insuficientes. 77% do retalho não alimentar assume claramente que esses apoios que foram dados foram insuficientes para o setor e para esta época difícil. Contudo, apenas 42% assumiram que recorreram a algum apoio do Estado, dentre eles, o quinto fator foi mesmo o apoio ao layoff simplificado, onde quase mais, um bocadinho mais de metade do setor disse que recorreu claramente a este apoio, do layoff simplificado. A outra metade assumiu que teve que tomar algumas medidas e algumas soluções para poder retomar a sua atividade e 50% do setor direcionou, canalizou as suas energias para a venda de produtos online. Essas foram as principais conclusões vistas por parte das empresas, que nos permite tirar uma imagem, uma fotografia daquilo que foi a realidade para estas empresas e quais foram as dificuldades que estas empresas encontraram durante este período. Depois vamos ver o outro lado e que fatores é que os consumidores identificaram perante o setor do retalho não alimentar, porque claramente o consumidor percebeu que tinha que mudar os seus hábitos e encontrar nos setores que ofereciam soluções alternativas que lhe dessem segurança. 78% das pessoas assumem que a medida adotada pelo sítio onde eles costumam ir, de colocar a utilização a máscara como obrigatória, transmitia a maior segurança nesse momento. Por isso, as pessoas achavam que poderiam continuar a visitar os seus espaços da mesma forma e fazer as compras como habitualmente faziam, porque sentiam que havia segurança, uma vez que os obrigavam a manter o uso da máscara. Contudo, estes mesmos consumidores, estas mesmas famílias, assumiram no questionário que diminuíram significativamente o seu consumo em vários setores, principalmente nos setores de estudo, mas que no setor de retalho não alimentar eles assumiram que diminuíram em 44, aproximadamente 44% do seu consumo, ou seja, passaram a consumir menos neste setor pelas dificuldades encontradas, pelo poder económico do momento e pelas restrições que o próprio mercado tinha e obrigava a que as pessoas utilizassem outras alternativas à visita ao retalho não alimentar. A terceira era mesmo o nível de segurança que lhe transmite este setor e fomos perguntar entre uma escala de 1 a 10 o quanto seguro estas pessoas se sentiam e tivemos aqui uma média de 7,27 pontos que é positivo, ou seja, o consumidor não se sentia na altura e agora ainda mais inseguro em visitar este setor e fazer as suas tradicionais compras, porque achava e sentia que estava com uma segurança significativa para as suas compras. Para terminar, tentamos aqui perceber se a nível de negócio, qual seria a principal ligação que as empresas e os promotores dos projetos encontravam e retiravam desta lição toda que a pandemia nos trouxe. E claramente o retalho alimentar percebeu que não se pode tomar nada como garantido. Aliás, este fator é transversal a vários setores, mas claramente o retalho alimentar percebeu que aquele modelo que era de sucesso
Não é 100% fiável e temos que estar sempre atentos, e é preciso, dessa forma, necessidades de organização e gerir melhor o negócio, obriga-nos a tomar decisões e a gerir melhor os nossos negócios, perceber previamente que acontecem imprevistos, imprevistos esses que por vezes são estranhos e externos a qualquer um promotor destes projetos, e claramente o retalho alimentar tem aqui um peso significativo de necessidades que tem que avaliar, porque todos nós tiramos algumas ilações de todo este processo, de toda esta história com a pandemia, e claramente as empresas tiveram que se reorganizar, tiveram que apostar na comunicação, direcionar-se muito para as soluções online, porque claramente são características que foram fulcrais e fundamentais para que os projetos do retalho não alimentar conseguissem vingar e continuar no mercado. Mas claramente, tiramos todos esta mensagem de que não podemos tomar nada por garantido. A pandemia veio para ficar e para mudar muito os nossos hábitos de consumo.